Esse é o Bar do Paulo, Bar da Travessa. E essa é Dona Dora, uma das maiores dançarinas aqui do 4x4. Segura! Segura, Dona Dora! Seu Bar da Travessa, nosso amigo Paulo César, da Dona Ana. E aí a Dona Dora dançando, do lado da sua graça. Isso é São Luís do Maranhão. Com reportagens de Stênio Johnny para o SJ News. Toque especial.